Então, crianças, tomaram água, né? Que eu falei que é aquele tempinho de tomar água, passar no banheiro e voltar para frente da TV para a nossa segunda aula de língua portuguesa. Agora com o conteúdo marcas de nasalidade. Essas marcas de nasalidade pelas letras M e letra N. Tia Sol tá com a garganta um pouquinho já rouca, mas vai dar certo. Vamos continuar aqui com a nossa aula, tá bom, crianças? E a habilidade de hoje é ler e escrever palavras com marcas de nasalidade. Ah, e também perceber, né? A gente vai perceber nas palavras essas marcas de nasalidade. E aí, ao perceber, fica muito mais fácil para escrever, né, as palavras corretamente. Então, aqui eu trouxe um trechinho aqui, um diálogo aqui de duas meninas, né, sobre nasalização das palavras. Uma menina conversando com a outra falou assim: você sabe o que é nasalização? A menina falou: não, o que é? Então, preste atenção, porque se você também não souber, vamos ficar sabendo agora, tá bom, crianças? Vocês já perceberam que existem palavras que, quando falamos, sentimos uma vibração na região do nariz? Já perceberam, crianças? Vamos conversar sobre marcas de nasalidade, ou seja, são essas vibrações que nós sentimos quando pronunciamos palavras. E hoje nós vamos ver as palavras com a letra M e N, ou seja, nós vamos conversar sobre marcas de nasalidade quando pronunciamos palavras com M e N. Uma leiturinha aqui sobre, uma leitura aqui de uma quadrinha ABC da Mônica. Olha só, tem na Mônica generosa e nas meias das meninas. Tem até na mamadeira e na mala da Marina. Isso é uma quadrinha popular. O que que vocês perceberam na escrita das palavras, né? Perceberam a presença marcante das letras M e N no início de algumas sílabas, não foi? Pois muito bem. Eu quero perguntar o seguinte: quantas vezes a letra M aparece no início de uma sílaba nas palavras? Vou colocar novamente a quadrinha e você vai fazer as continhas aí em casa, viu? Vai contar aí, ó. Vamos ler novamente, ó. Qual é a pergunta? A pergunta é: quantas vezes a letra M aparece no início de uma sílaba? Das palavras, nas palavras. Início de uma sílaba, tanto faz ser a sílaba inicial, pode ser numa sílaba no meio da palavra, que a gente chama de sílaba medial, ou uma sílaba que esteja terminando a palavra, que é uma sílaba final. Desde que a letra M esteja iniciando a sílaba. Vamos lá. Tem na Mônica generosa e nas meias das meninas. Tem até na mamadeira e na mala da Marina. Quantas palavras, quantas vezes a letra M aparece no início de uma sílaba nessas palavras? Vamos ver, ó. Mônica, primeira sílaba. Aí, onde mais? Meias, primeira sílaba, né? Primeira sílaba de meias. Meninas, também na primeira sílaba. Mamadeira, na primeira sílaba e na segunda sílaba, numa sílaba do meio que a gente chama também de sílaba medial. E mala, primeira sílaba de mala. Marina, primeira sílaba de Marina. Então ela apareceu, a letra M apareceu aí, ó, 7 vezes no início de sílaba. No início da palavra Mônica, na primeira sílaba. No início da palavra meias, na primeira sílaba. No início da palavra meninas, na primeira sílaba.
Na palavra mamadeira, aparece no início de duas sílabas. A primeira sílaba, a sílaba inicial, e a segunda sílaba, que é uma sílaba que fica no meio da palavra, que a gente chama de sílaba medial. Mala, primeira sílaba, né, no início de mar. E Marina, também apareceu o M na primeira sílaba da palavra Marina. Agora, eu quero que vocês contem comigo, que vocês observem e contem comigo quantas vezes a letra N aparece no início de uma sílaba nas palavras. Vamos ler a mesma quadrinha. Tem na Mônica generosa e nas meias das meninas. Tem até na mamadeira e na mala da Marina. Quantas vezes a letra N aparece no início de uma sílaba? Vamos contar? Olha, na Mônica. Olha lá na sílaba ni da palavra Mônica. Generosa, aparece na sílaba do meio, na sílaba né. Nas meninas, aparece duas vezes, numa sílaba do meio, na sílaba ni, que fica no meio, né, ou sílaba medial, e na sílaba nas, que é a terceira sílaba ou sílaba final. Onde mais, gente? Na, novamente, né? Outro na. E Marina, na sílaba final de Marina. Professora, e as marcas de nasalização? As marcas de nasalidade? Vou já mostrar para vocês onde aparecem as marcas de nasalidade nessas palavras. Em quais palavras, olha só, em quais palavras você sentiu uma vibração nasal ao ler? Eu quero saber primeiramente em quais palavras. Depois eu vou querer saber mais, porque eu vou querer saber em quais sílabas. Vocês vão identificar a sílaba que aparece a marca de nasalização, ou seja, a vibração. Vamos ler novamente. Tem na Mônica generosa e nas meias das meninas. Tem até na mamadeira e na mala da Marina. Vamos ver em quais palavras você consegue sentir vibração nasal ao ler. Mônica, onde é que você consegue perceber a nasalização ou as marcas de nasalidade da palavra Mônica? No mo, não é não? Ó, mo. Sinta que boa parte do nariz, ou você sente o nariz assim vibrando, como se parte do som estivesse saindo pelas narinas, né? Também nós sentimos uma vibração na palavra generosa. Em quais palavras? Mais, meninas, mamadeira e Marina. Agora deixa eu explicar uma coisa para vocês. Nós falamos de palavras que têm as sílabas, né, iniciadas pela letra M ou N. Então, na palavra Mônica, nós temos uma sílaba que começa com M e uma sílaba que começa com N. E uma sílaba que tem a vibração nasal, a marca da nasalidade. Nós vamos identificar. Mônica é o mon. Sabe por que a gente percebe marca de nasalidade na sílaba mon? Não é porque ela está iniciando com a letra M, não, pessoal. Viu, crianças? É porque a sílaba seguinte começa com N. Então, essa sílaba seguinte, iniciando com a letra N, ela
traz uma marca de nasalidade para a sílaba anterior, que é a sílaba mon. E a sílaba mon ainda tem um acento circunflexo também, que causa essa marca de nasalidade, mas que vocês vão estudar mais à frente, tá bom? Então, importante é perceber que a marca da nasalidade de Mônica acontece porque depois da sílaba mon, tem uma sílaba iniciada com a letra N, é o ni. Então, essa sílaba ni está dando uma vibração, está nasalizando, está trazendo uma marca de nasalidade para a sílaba inicial mon. Agora, ó, analisem bem aí a palavra generosa. A gente não diz generosa, a gente diz, ó, generosa. Perceberam que ao falar gen, a gente sente a vibração nasal? Pois isso aí é a marca da nasalidade causada pela sílaba seguinte, que começa com N, que é a sílaba né. Essa sílaba seguinte, essa sílaba né, causa essa marca de nasalização na sílaba gen, tá bom? Meninas, do mesmo jeito, ó, menin, o mé não tem marcas de nasalidade. O ni tem, porque a gente não diz menina, a gente diz menina. Por que que o ni está nasalizado? Porque a sílaba seguinte é na, iniciando com a sílaba, com a letra N. E é isso que causa a marca da nasalidade na sílaba ni. Aí tem a outra palavra, mamadeira. A gente não diz mamadeira, traz aí a mamadeira. A gente diz, traz a mamadeira. E esse man inicial, essa sílaba man inicial, está nasalizada, não é porque ela começa com a letra N, é porque a sílaba seguinte começa com a letra N. E aí traz uma marca de nasalidade para a sílaba inicial, para a sílaba ma, que ao invés de ma, fica man, man, madeira. Ok, crianças? Vamos analisar a palavra marina. A gente não diz marina, a gente diz marina. Olha a marca de nasalidade no rim, certo? Por quê? Não é porque ela é escrita com M ou N, porque ri não é escrita com M ou N. É porque a sílaba seguinte, a sílaba depois dela, começa com a letra N. E aí ela traz essa marca de nasalidade para a sílaba que está antes dela. Ok, crianças? Vamos lá analisar aqui a palavra meninas. Ó, na palavra meninas, em qual sílaba você observou a marca de nasalização? Vamos ler, ó, bem devagar. Meninas. Você, criança, não diz meninas, você não diz ni, você diz ni. Sabe por que que você diz ni? Porque o N da sílaba seguinte, o N da sílaba nas, da sílaba final, está nasalizando a sílaba ni. Entenderam? Que é aí, ó, a marca, a sílaba que você observou, a nasalização, é a sílaba medial, a sílaba que fica no meio da palavra, a sílaba ni, que na verdade quando a gente lê a palavra juntinha, a gente não diz ni, a gente diz ni, meninas, ok? Tenho certeza que você compreendeu. Agora outras palavras, em quais sílabas, ou seja, em quais sílabas existe a marca de nasalização? No Mônica, ó. Mônica. A sílaba mon está nasalizada porque além do acento circunflexo que vocês vão estudar posteriormente, mais à frente, a sílaba seguinte começa com N e essa sílaba seguinte deixa a sílaba anterior, ou seja, a sílaba mon, nasalizada. Generosa, do mesmo jeito, ó. Qual é a sílaba que nós observamos, que nós percebemos, que nós sentimos a vibração nasal? No gen. Por quê? Porque você não diz generosa, você diz gen. Quando você fala gen,
parte do som da palavra vibra pelo nariz, sai pelo nariz. E isso é a marca da nasalidade. Por que que gen está nasalizado, tem marca de nasalidade? Porque a sílaba seguinte é né, começa com a letra N. Então, as palavras que têm uma sílaba no meio ou final que comece com a letra M ou a letra N, ela nasaliza a sílaba anterior. Não esqueçam mais. Mamadeira. E como eu já falei anteriormente, a gente não diz mamadeira, a gente diz mamadeira. Então, qual é a sílaba que você percebe a nasalização, a marca de nasalidade? No primeiro ma. Não é porque está começando com M, é porque a sílaba seguinte, o outro ma, não é nasalizado, mas traz uma marca de nasalização, uma marca de nasalidade para a sílaba anterior, para o ma anterior. O ma de mamadeira, que não, a gente não fala mamadeira, a gente fala mamadeira. Porque essa primeira sílaba do MA é nasalizado. O A é nasalizado. Tá bom, criança? Novamente, presta atenção aqui no Marina. Marina. Nós não falamos Marina. Marina. Até porque a gente forçaria muito a nossa garganta para falar Marina. Não é Marina, é Marim. Ó. Vibração pelo nariz. Então, qual é a sílaba que tem a marca da nasalidade? É o rim, marina. Por que que ela tem nasalidade? Porque a sílaba seguinte começa com N. Mais desafio. Leia as palavras em voz alta, pronunciando bem os sons e identifique em qual sílabas encontramos marcas de nasalidade. Criança, lembrando que eu sempre falo assim, que algo que facilita a gente escrever corretamente é a gente perceber os sons das palavras, né? Porque vocês sabem que as palavras, as letras, elas têm um nome e elas têm sons. Então, quando a gente junta as palavras para formar, ou quando a gente junta as letras para formar palavras, a gente junta sons também. E é importante que, quando a gente for escrever uma palavra e a gente precisa aprender a escrever ortograficamente correto, a gente observe, a gente identifique, a gente pronuncie bem as palavras para poder a gente perceber os sons, para poder a gente o quê? Grafar, né? Escrever. Quando a gente escreve uma palavra, é como se a gente estivesse grafando o som daquela palavra, tá bom? Então, aqui mais uma vez, leia as palavras em voz alta, pronunciando bem os sons e identifique em quais sílabas encontramos marcas de nasalidade. Ou seja, pronunciar a palavra direitinho para você poder ouvir direitinho e escrever corretamente, beleza? Então, vamos lá. Limonada. Eu não digo limonada, eu digo limonada. Então, em qual sílabas nós percebemos marcas de nasalidade? Ó, vamos separar aqui direitinho. Limonada. Em qual sílaba vocês perceberam a marca da nasalidade? Na primeira, na segunda, na terceira, na quarta? A marca da nasalidade está na sílaba mon, que é a segunda sílaba que fica no meio da palavra, que a gente chama de sílaba medial. Então, ó, limonada, limonada. Marca da nasalidade está na sílaba mon. Camila. A gente não fala Camila. A gente fala Camila. Por que que can é nasalizado?
Vamos ver, vamos separar aqui direitinho. Ca, mi, la. Qual é a sílaba que tem, que traz a marca da nasalidade? Can, mi, la. É o can. Tia, mas nós estamos falando de sílaba com M, com N? É, mas a marca da nasalidade nem sempre está na sílaba, nem sempre não, não está na sílaba iniciada com M ou com N. Ela está na sílaba que antecede, ou seja, a sílaba que está antes da sílaba iniciada com a letra M ou N. No caso de Camila, a sílaba que encontramos marca de nasalidade é can, porque está antes da sílaba mi, que começa com M. E é esse M que traz a marca da nasalidade para a sílaba anterior. Agora nós temos a sílaba man, ou a sílaba não, criança, nós temos a palavra, mamão. Vamos analisar a palavra mamão. Você diz mamão, você não diz mamão, você diz mamão. Perceberam que na palavra mamão, vamos separar aqui, ó. Mamão. Eu tenho certeza que vocês, igual a mim, perceberam marca de nasalidade nas duas sílabas, sabia? Na primeira sílaba, man, por quê? Por causa do M seguinte, do M que inicia a sílaba seguinte. E no mão, por conta do tio, que é um acento gráfico que também nasaliza as palavras e que vocês também já estudaram, tá bom? Então, na palavra mamão, nós temos duas marcas de nasalidade. Na primeira sílaba, man, temos a marca de nasalidade, porque a sílaba seguinte começa com outro M. E a sílaba que começa com outro M, que é a sílaba mão, também tem marcas de nasalidade, porque tem um tio em cima do A que dá essa marca de nasalidade para a vogal. Tá bom, crianças? Tem mais palavras. Vamos lá. Essa palavra aqui, ó, presta atenção, porque é uma palavra bem conhecida nossa, que a gente fala nela quase todo dia. Banana. Banana. Olha, eu acho que essa palavra aqui também tem duas marcas de nasalidade, mas vamos ver, vamos separar. Ba-na-na. Perceberam que na primeira sílaba, na sílaba ban, que a gente não fala ba, a gente fala ban, tem uma marca de nasalidade? Então vamos circular. Ai, por que que a palavra, essa sílaba aqui tem marca de nasalidade, tia? Porque a sílaba seguinte começa com N. Ó, essa aqui também, por que que essa segunda sílaba, a sílaba do meio, a sílaba nã, também tem nasalidade? Porque a outra sílaba começa com a letra N. Então, na palavra banana, nós temos duas marcas de nasalidade. Mimoso. A gente não fala mimoso, a gente fala mimoso. Mimoso. E esse i nasalizado, esse mi, a gente fala por conta do M da sílaba seguinte. Então, com a sílaba nasalizada, a sílaba com marcas de nasalidade é o mi. Não porque começa com M, mas porque a sílaba seguinte traz uma nasalidade, traz uma marca de nasalidade para essa sílaba primeira. Caneta. A gente não fala caneta, a gente fala caneta. Vamos separar direitinho e observar em qual sílaba tem marca de nasalidade. Caneta. Qual é a sílaba? Em qual sílaba vocês perceberam a vibração saindo pelo nariz? A sílaba que vocês perceberam, a vibração saindo pelo nariz, é a sílaba que traz marca de nasalidade, é a sílaba can, de caneta. Ok, crianças? E agora nós temos a palavra soneca. A gente não fala soneca, a gente fala mesmo é soneca. Vou tirar uma soneca.
Vamos separar e circular a sílaba que traz marca de nasalidade. Ó. Só, ou som, né, cá. A sílaba que vocês perceberam as marcas de nasalidade, a marca da nasalidade foi, ó, som, né, cá. Foi na primeira sílaba, na sílaba inicial. Por que que ela tem marca de nasalidade? Porque a sílaba seguinte começa com a letra N. Então, a sílaba anterior fica nasalizada. E a última palavra, pena. A gente não fala pena. Nunca ouvi alguém falar assim. Acho que nem tem um significado essa palavra. Mas pena, a gente sabe o que é, né? Peninha do pássaro, da galinha. Vamos separar. Pena, pena. Qual sílaba você percebeu vibração pelo nariz? Na primeira sílaba, na sílaba inicial. Pen. Por quê? Porque depois dela tem uma sílaba que começa com a letra N. Atenção! Tem algumas palavras que mesmo depois de uma sílaba, mesmo tendo uma sílaba iniciada com M ou N, essas sílabas não ficam nasalizadas. Então, preste atenção. Leia as palavras em voz alta, pronunciando bem os sons e identificando em qual sílabas encontramos marca de nasalidade. Amigo, amigo, tem marca de nasalidade? Não. Amigo. Embora essa sílaba, que como é inicial A, depois dela tem uma sílaba começando com M, ela não fica nasalizada. Por quê? Porque tem algumas exceções de palavras que não recebem o sinal da nasalização. Ótimo, o ti não fica nasalizado. Ótimo, não tem nasalização. Última, última, não tem sílaba nasalizada. E menino, menino é a mesma coisa de menina, que a gente já fez a análise nas palavras anteriores. O ni, ele recebe o sinal da nasalização, porque depois dele tem uma outra sílaba que começa com a letra N. Então é isso, eu espero ter contribuído bastante, que vocês tenham aprendido muito sobre marcas de nasalidade que feita com a letra M e a letra N. Então, me despeço de vocês assim com um abraço de urso bem gostoso. Tchau e até a próxima aula.